E eu começo essa edição já falando aqui com o meu amigo que está de volta. Fez falta, Roberto. Bem-vindo de volta. Muito obrigado. Carol representou bem aí. Nós abrimos essa edição com o lançamento da Política Nacional de Cultura Exportadora. A iniciativa do governo federal reúne uma série de medidas para incentivar quem busca vender além das fronteiras brasileiras. É verdade, Ana. A ideia, nesse caso, é aumentar o número de empresas de médio, também de pequeno porte no mercado externo e ainda diversificar as origens dos produtos que seguem para os outros países. Ter o mundo como cliente tem sido um bom negócio para empresas brasileiras. Estudo feito pela Secretaria de Comércio Exterior mostrou que essas empresas são mais inovadoras, mais produtivas, contratam mais e têm vida mais longa. O problema é que apenas 1% das empresas brasileiras vendem para o exterior. Para mudar essa realidade e incentivar mais negócios a entrarem no mercado externo, o governo lançou a Política Nacional da Cultura Exportadora. A ideia é fazer com que os benefícios do comércio exterior cheguem a mais comunidades do país, que atinjam Brasil adentro, a regiões do país que ainda não se beneficiam como poderiam das oportunidades associadas ao mercado externo. Entre as medidas anunciadas para aumentar o número de exportadores no Brasil estão a capacitação e o treinamento para empresas interessadas, o compartilhamento de boas práticas, o incentivo à participação em eventos de promoção comercial e a identificação de oportunidades mundo afora para vender produtos e serviços. Os acordos internacionais também são considerados fundamentais pelo vice-presidente e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços. Quando você não faz um acordo, não é que você ficou parado, você andou para trás, porque alguém fez o acordo e vai ter preferência sobre o seu produto ou o seu serviço. Então, é fundamental ter acordos internacionais. Está muito próximo da gente conseguir celebrar aí Mercosul, União Europeia. Na Apex Brasil, um esforço tem sido feito para expandir a base de empresas exportadoras. Um dos exemplos desse esforço, dessas iniciativas, é justamente o programa Exporta Mais Brasil, que foi lançado há cerca de 3 semanas na Paraíba. E é um programa que consiste na realização de rodadas de negócios nos estados brasileiros, trazendo compradores internacionais para fazerem rodadas de negociação com empresas locais. Para aumentar as exportações entre agricultores familiares, o ministro do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar defende que o caminho passe pela ampliação da assistência técnica e extensão rural. Ampliar a cobertura de assistência técnica e extensão rural. Nós estamos fazendo um esforço, vice-presidente Alckmin, em trazer as universidades, institutos federais para junto da agricultura familiar. Em outros países, as instituições de ensino têm grande presença na agricultura familiar. E agora tem uma mudança acontecendo no currículo escolar com a extensão rural que vai nos ajudar. E nós estamos agora desenhando um programa muito forte com a FINEP e com o MEC de extensão rural.